Novos Echo Buds segunda geração. Fones de ouvido sem fio com cancelamento de ruído ativo e Alexa. Pessoal, esse é o lançamento da Amazon. Saiu hoje. Esses Echo Buds aqui. São fones de ouvido sem fio da, da Amazon, né? Então ele já vem com toda a tecnologia da Amazon ali. Bluetooth, né? Muito, muito top mesmo, assim, esses fones de ouvido. Olha como ele é bonitão assim, ele encaixa bem no ouvido, né? Ele vem com as borrachinhas, essas borrachinhas aqui, ó. Ele vem com dois tamanhos de borrachinhas na parte de, de fora, né? E mais alguns tamanhos aqui da parte de dentro, tá? Pra encaixar bem ali no seu ouvido. Ele é bem pequenininho, bem pequenininho mesmo. Olha o tamanho dele, bem pequenininho mesmo. Muito top. Saiu hoje. Hoje ele. E é a segunda geração. Né, desses, fones, desses fones, de ouvido da, da Amazon, que né, da Echo Buds aqui. Então, ele tem cancelamento de ruído que é muito legal, né? Tem três alto-falantes, é, tem três microfones, desculpa, três microfones para captar melhor a sua voz, né? Quando você chamar a Alexa, tem um chipset avançado aqui que tem o cancelamento de ruído, né? Ele usa o drive da Heltec, o drive que é dinâmico, né? E é compacto para ter mais fidelidade os graves. A gente sabe que os, os aparelhos Echo tem uma qualidade muito, muito boa mesmo. Tenho certeza que esses, esses forinhos aqui devem ser muito top mesmo. Ó, ele tem aqui até 5 horas de, de bateria, né? Dura a carga dele ali, né? E se você usar sem o cancelamento de ruído ele dura até 6 horas e meia. E também você pode ter uma carga rápida ali, tá? A carga rápida vai de 15 minutos, você pode usar duas horas do aparelho. Com o estojo, você, com o estojo né, você pode ter até ter 15 horas de bateria ali. Claro que você vai ter que pôr no estojo, esperar carregar e usar depois, tá? Olha o tamanho dele que fica aqui, ó, fica bem, bem compacto no vidro ó, como fica bem, e é bem confortável, ele parece bem atômico assim, sabe? Eu acho que ele é bem atômico assim. Ele lembra bastante a, a versão da Samsung. Olha como ele fica aqui, ó. Bem, bem anatômico mesmo. Ele fala que ele é resistente ao suor, tá? Tem aqui uma entrada para ventilação de, de ar, né? Para diminuir a pressão. E tem as ponteirinhas aqui, tá? Tem várias ponteiras para você colocar nele ali. Isso vai isolar bem o seu fone, tá? Olha como ele fica bem encaixadinho no ouvido. E você pode chamar a Alexa ali e mandar ela tocar, mandar ela tocar essas músicas, pedir para ela fazer ligação e outras coisas, né? Isso é bem interessante. Bem interessante mesmo aqui, ó. Aqui dá para você ver bem as borrachinhas, né? Então ele vem aqui. Os ganchos de fixação, né, que são esses dois ganchinhos aqui, né, que é a parte de fora. Então vem dois tamanhos e vem quatro borrachinhas de cada lado ali para você personalizar as ponteiras, né? Então você conecta aqui no seu aparelho, abre o estojinho, espera ali a, a luz azul, tá conectado, né? Bem facinho mesmo, é só baixar o aplicativozinho. Aqui é legal que no site da Amazon eles deixaram esse comparativo aqui, né? Por exemplo, o Echo Buds aqui, né, tá 899, tem o AirPods Pro da Apple, 2, é, 2999, que absurdo, né? Tem o Galaxy Buds Pro 876, o AirPods também da, da Apple aqui, mil reais praticamente. O JBL ali por Pro é, 929. E o JBL Live Pro 999. Então aqui ele tem várias coisas, né? Por exemplo, se tem cancelamento de ruído ativo, aqui, esse aqui da AirPods da, da Apple não tem, os outros tem também. Assistentes de voz aqui, né? Praticamente a mesma coisa aqui, né? O da Amazon vem a Alexa, o da Apple vem a Siri, o da Samsung vem a Bixby da está Apple também aqui da JBL vem o Google Assistente e aqui o Assistente por voz por acesso ao toque daí no caso Echo, Echo Buds aqui vem Alexa e Google Assistente e Siri aqui na Apple só vem a Siri mesmo nos outros é Google Assistente e Siri e você pode ler com mais calma também caso você queira aqui tá Não vou passar todos os itens aqui só para mostrar para vocês aqui. É bem legal esse comparativo, eu vou deixar o link para vocês darem uma olhadinha com esse link, tá? Nesse, nessa tela aqui. Ou vocês podem dar uma pausa aqui na tela e ver com calma também essa imagem. Eu vou deixar aqui um pouquinho para vocês poderem ver com bastante calma, tá? Aqui é legal que ele fala o tamanho da caixinha. Olha o tamanho da caixinha, a largura é 28mm, 28,6mm. E o comprimento dela aqui é 66.8mm. É bem pequenininha mesmo, bem compacto, né? Tem os LEDzinhos para recarga aqui, né? Aqui ele mostra os microfones internos e tal os microfones. Aqui é para captar melhor, né, quando você for chamar ela ali. Isso é bem legal, bem legal mesmo. Olha o tamanho do fone tem 20 mm do foninho, que é 20 mm de largura e 19 mm.1 de altura, que é bem pequenininho mesmo, bem pequenininho. E ele fala aqui que o peso do foninho, cada cada foninho é 5.7 gramas, Nossa, é muito leve. E o estojo é 44.4 gramas, Então é super leve para você carregar no bolso, carregar para qualquer lugar, né? Bem interessante mesmo. É o lançamento da da Amazon, né? Saiu hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Qualquer dúvida que vocês tenham aí, deixa aqui nos comentários, pode falar comigo aqui, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.